We'll be right back.
Eduardo Moura, hein?
Pra casa.
duas pessoas visitando aí. Tá todo mundo muito parado. E o disco tá aqui, né? Esperando alguém começar a agitar. Levar ele pra cá. Super disco, disco, certo? Produção, Robert Chus, Rede Globo, Vale do Paraíba. Desconhecido como Baratinha, né? Ela de dói, ganhou. E se você quiser ganhar também, né? Thank you.
Thank you.
São José dos Campos, antigamente.